Olá pessoal, eu sou o Zuki Leão e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, eu irei falar sobre uma notícia bem recente que acabou de chegar ao mundo, a morte de Akira Toriyama, o autor de Dragon Ball. Akira Toriyama dispensa apresentações, mas se quiserem saber mais sobre ele, eu deixarei o link do vídeo em que falo sobre ele na descrição e também vídeos de outras pessoas que falam dele. Bem, a notícia veio através de uma carta de um estúdio que o próprio Akira criou, e nela fala que o autor morreu de uma hematoma subdural agudo e que tinha 68 anos. A equipe diz que é com grande pesar que percebemos que ele ainda tinha várias obras em andamento, com grande entusiasmo. Além disso, havia muitas outras coisas para conquistar. O texto segue. No entanto, ele deixou muitos títulos de mangá e obras de arte para este mundo. Graças ao apoio de tantas pessoas ao redor do mundo, ele pôde continuar suas atividades criativas por mais de 45 anos. Esperamos que o mundo único de criação de Akira Toriyama continue sendo amado por todos por muito tempo. Esperamos que o mundo único de criação de Toriyama continue a ser amado por todos durante muito tempo, acrescentou. O estúdio explicou que o funeral do autor já decorreu, reservado à família e amigos, e pediu ao público que não envie flores ou outras demonstrações de condolências, de acordo com os desejos de Toriyama. A editora Shueisha, dona da revista especializada Shonen Jump, na qual foram publicadas várias obras de Toriyama, publicou no portal uma mensagem de condolências na qual expressou grande tristeza. A Shueisha disse que as séries de Toriyama cruzaram fronteiras e foram amadas em todo o mundo, e o estilo do criador influenciou em muitos artistas e criadores de banda desenhada. Entretanto, o mangaka Eiichi Oda, autor de One Piece e com quem Toriyama tinha trabalhado recentemente na história Cross Epoch, lamentou a morte do artista. Ensinou-nos que o mangá torna muitas coisas possíveis e fez-nos sonhar em poder ir aos seus universos. Foi como ver um herói que ia à frente dos demais, disse Oda, em comunicado. Desabafo sobre o assunto, tudo que tenho a dizer é obrigado Akira Toriyama, por fazer parte da minha infância e na infância de milhares de pessoas ao redor do mundo. Eu vi Dragon Ball Super quando eu era mais novo, joguei vários jogos de Dragon Ball como Fighters e Xenoverse 2, que são os meus favoritos da franquia, e estamos todos ansiosos para o Tenkaichi 4, que irá sair em breve. Esperemos que você esteja num lugar melhor e que descanse em paz, tu és uma grande lenda, assim como Walt Disney e Osamu Tezuka que também revolucionaram a arte como tu és uma das grandes inspirações e ídolo de muitas pessoas, como eu e nunca serás esquecido.
Esperemos que as tuas obras continuem a ser lembradas e amadas por várias pessoas ao redor do mundo, e que Dragon Ball possa continuar a sua história com Toyotaro. Esperemos, ou talvez Dragon Ball Navon irá continuar. Bem, só o tempo nos dirá se Toyotaro irá continuar a história ou se não vai continuar a história. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para me deixar feliz, e se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum dos próximos vídeos, e também me siga nas redes sociais, o link vai estar aí na descrição do vídeo. Abraço do Zuki Leão, tamo juntos, é nóis. Tchau!